Call you one time, two time, three time, I can't wait no more. Fingers through my head, it's on my mind. Hora de mostrar Rigoto para vocês, que é uma marca gaúcha e que a gente tem o maior orgulho de mostrar aqui no programa, porque Rigoto é sinônimo de qualidade e de peças muito bacanas. E hoje, gente, a pedidos, eu trouxe os terninhos da Rigoto. Eu sou apaixonada por terninhos, porque eu acho que é super versátil. E vou dizer para vocês assim, ó, a Rigoto tem blazers e calças pra gente montar os terninhos coloridos. Eu sei que tem muita gente que procura o colorido, encontra lá na Rigoto. E lembrando que Rigoto é preço de fábrica, é uma loja direto de fábrica. Olhem o que é esse risca de giz, se não é maravilhoso, se não é incrível. E dá para desmembrar ele, dá para deixar ele mais esportivo, mais social. Um terninho é sempre uma excelente ideia. Nessa linha mais leve, eu trouxe também este blazer aqui em linho. Olha que blazer lindo, gente. Isso aqui com uma calça branca ou com uma calça jeans fica maravilhoso. E até vou dizer o preço para vocês, tá? R$ 349,00. Esse é o preço dos blazers da Rigoto, que tem um corte e uma modelagem impecável. E trouxe também o modelo parka da Rigoto, que ele é maravilhoso, ele é ótimo para uma meia estação, ele tem o capuz, tá? O parka tá super em alta, ele voltou assim, direto, porque ele já foi moda muito tempo atrás e agora ele retornou e retornou para ficar. E é uma peça esportiva, super chique e que eu acho que ele sempre deixa a mulher bem vestida. E claro que a gente falar em Rigoto sem falar em casacos de inverno é impossível, não é? Casacos de lã batida como esse aqui, esse xadrez que tá super elegante com esse tom nude. É um casaco muito chique e ele tem assim, ó, uma pitada de dois tons de cinza, incrível. Este aqui é um outro também que eu achei muito bonito, esse vermelho mais longo. Olha que casaco lindo, gente. Eu adoro esse tipo de casaco que tu amarra e que tu pode usar num dia frio até como um vestido. E claro que não poderia faltar o nosso queridinho, que é o campeão de vendas da Rigoto, que é o parka. Esse parka tem várias cores. Na semana passada eu mostrei para vocês o preto e hoje eu estou mostrando para vocês esse tom caramelo, que vai com tudo. Essa gola aqui, ela é removível, tá? E é uma peça linda de morrer, né? Quer conhecer mais a Rigoto? Marca uma horinha na loja da Rigoto, que fica na 24 de outubro, número 1600, aqui em Porto Alegre, quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Ou então, chama eles através do WhatsApp, porque a Rigoto manda a malinha até você. E confira essas coisas lindas que a Rigoto tem.